Fala, meus queridos! Tudo bem com vocês? Hoje é segunda-feira, começando a semana num frio danado. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do VDC, o canal que a gente filma os nossos dias, os nossos momentos. Seja muito bem-vindo a esse vídeo maravilhoso. Yes! Hoje minha mãe tá aqui em casa. Ai, roubou o Kikolico. E tá muito frio. Que isso, gente? É, Rio de Janeiro. Encontra os corpos lá, ó. Que isso? Ah, eu vi essa notícia ontem. 15 pessoas foram baleadas no Jacarezinho. Ixi, Maria. Complicado, Rio de Janeiro é complicado, gente. Só notícia ruim, cara. Muita violência, infelizmente. Olha o que a Duquesa mandou pra gente. A nova... Quer dizer, não é nova, né? Nem vende ainda. Eles mandaram pra gente experimentar. Coxinha de hambúrguer. E mandaram também uma pizza de chocolate pra gente. Então, a Duquesa falou: Luan, tô mandando aí uma coxinha de hambúrguer pra vocês. Que é o novo. Como é que é? É o novo lanche deles que eles estão pretendendo começar a vender. Só que eles estão pedindo pra algumas pessoas experimentarem pra ver se é bom. Se muita gente aprovar a coxinha de hambúrguer, eles vão passar a vender lá. Então vamos fazer o corte aqui pra vocês verem. Pior que o pessoal fica tá pedindo pra eu parar de filmar comida, cara. Vamos ver, hein? Coxinha de hambúrguer. É uma coxinha com hambúrguer dentro. Ó! Que lindo! Você tá maluco? Respeita o moço. Olha isso, moleque. Coxinha de hambúrguer. Caraca, olha. Hambúrguer, queijo, bacon, cheddar. Vamos ver se é bom. Olha agora a pizza de chocolate. Sobremesa. Ah, fala. Pensa assim numa pizza de chocolate fora de série. Tem gosto de Nutella esse chocolate aqui. Se pá, é Nutella. Gente. Depois eu vou perguntar ao Zinho. É melhor. Aí, gente. Hoje o Zinho, que é o dono, né, da Duquesa Confeitaria, ele me mandou uma mensagem. Falou: Luan, tô com novidade aqui, coxinha de hambúrguer. Vou mandar umas aí pra vocês experimentarem e você me diz se eu posso começar a vender aqui. Conta dele a verdade. Minimin. Ah, é, Minimin. Deu a ideia semana passada e o Zinho, como é muito proativo... Já fez. Já bolou a parada na cabeça dele. Cara, muito rápido. Muito rápido. Foi quinta que falou com foi, ele. Foi. Naquele vídeo lá que eu trouxe o Minimin pra ele fazer o desafio da coxinha de um quilo, lá na Duquesa, tem uns dois vídeos atrás aí, ou três. É, três vídeos atrás aí. Aí ele gostou da ideia do Minimin e fez. Aí ele mandou pra experimentar. Algumas pessoas estão experimentando pra ver se ele pode começar a vender lá. Ainda não tá vendendo lá a coxinha de hambúrguer. Mas aí ele mandou pra gente experimentar. Eu mandei pra ele alguns ajustes que ele pode tentar fazer. E ele vai fazer alguns testes lá pra melhorar um pouco a suculência da carne. A coxinha estava divina. Tava. Mas a carne eu acho que pode ficar um pouquinho mais suculenta. Eu aí ele falou... não gosto de cheddar, tá gostoso. É. Ele vai fazer alguns ajustes lá em breve. E ele vai começar a vender coxinha de hambúrguer lá, maluco. Como é que emagrece assim, irmão? Ai, gente. É caldo verde na viagem. É, eu sou fitness. Fitness. Aí, ainda mandou a pizza de chocolate que a Paula tava com desejo. E não, ela não está grávida, tá? Tava com desejo de pizza de chocolate, mas não está grávida. Calma, aguenta aí, gente. Breve aí, quem sabe, um baby. Mas não é ainda. Mas enfim. Obrigado mais uma vez, Duquesa! Tá me deixando gordo! Antes de contato chegou e eu vou lá buscar. Finalmente ela chegou. Kiko, eu estou feliz. E a minha lente de contato chegou. E você vai dançar comigo. Vou lá buscar minha lente de contato que chegou. Pô, galera, vocês acreditam que eu fui lá pegar minha lente? Botei a lente e tudo mais. A doutora me deu a lente. Aí eu botei a lente no olho direito. Perfeito. Aí botei a lente no olho esquerdo. Tudo embaçado. Eu falei, ué,
Ué, doutora, mas a lente do olho esquerdo tá toda embaçada. Aí ela falou, ué, que estranho. Aí ela foi examinar, aí daqui a pouco vem a mulher que me deu a lente. Ai, doutora, vocês acreditam que a fábrica mandou a lente errada? Mandaram a lente do olho direito, mandaram certa, e a do olho esquerdo mandaram errado. Aí eu vim com uma lente só. A outra eles vão mandar a certa. Agora, eles vão mandar a lente certa pra mim. Aí vai chegar na quinta-feira. Aí eu vou pegar na terça. Porque quinta-feira a médica não tá lá, né? Porque ela gosta de... Quando alguém bota uma lente de contato, compra uma lente nova, ela gosta de examinar pra ver se tá tudo certinho e tal. Pra ver se a curvatura da lente tá certa e tudo mais. Opa! Aí eu vim com uma lente só, cara. Peguei só a lente do olho direito, a do olho esquerdo, vou pegar na terça-feira, mole. Agora eu vou editar aqui o vídeo. Eu deixei renderizando aqui o vídeo da... Um outro vídeo que a Manu gravou com a Gabriela Saraivá. O vídeo acabou de ficar pronto. E agora eu vou editar o da Gabriela Saraivá. É o vídeo que elas fizeram criando fotos Tumblr. Vai ao ar sexta-feira no canal da Gabi. Gabi e Manu aqui, ó. O WhatsApp da Manuela aberto aqui. Aí ela me mandou algumas fotos. Pra eu botar na edição. Para botar na edição. Ai, gente, tô com sono, hein? Vou te falar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Caraca, velho, eu acabei de pegar o chinelo, velho. Caraca, Kiko, você tem que parar com essa mania, velho. Para! Doutor Pet, me ajuda! Peguei! Seu bobão! Bobão! Não aguento mais viver assim! Confesso a vocês que não... Oh! Confesso a vocês que não aguento mais viver assim! Que isso, mané? Cachorro doido! Você é maluco! Cadê você? Seu maluco! Aqui a bola, aqui, ó! Vou pegar a bola, hein! Doido, já tá dono da bola, ó! Chutei a bola, já ficou dono da bola! Ai, galera, tô editando aqui o vídeo da Gabriela Saraivá, que ela gravou junto com a Manu, só que ela gravou com a minha câmera, tá ligado? A gente tava lá e ela gravou com a minha câmera, aí eu falei que editava pra ela. Aí aqui, ó, tô editando o vídeo da Fotos Tumblr, ó. De tudo, bora pro vídeo, vem. Aí já botei a vinheta dela. Agora eu tô editando aqui, ó. Tentar dar uma de Tumblr, mas dessa vez... Então, quando vocês verem esse vídeo no canal da Gabriela Saraivá, foi eu que editei isso aqui. E aí, galerinha do meu canal, eu sou a Gabriela Saraivá e hoje eu tô aqui, vou tentar dar uma vez uma maravilhosa... No canal da Manu já foi pro ar esse vídeo. E agora eu tô editando o que vai pro ar no canal da Gabi. Aí vou enviar pra ela o vídeo editado daqui a pouco, pra ela postar no canal essa semana. Na verdade, quando você estiver vendo esse vídeo aqui, esse vídeo já vai estar no ar no canal dela. Entendeu? Então deixa eu continuar as edições aqui, porque eu tenho muito o que fazer. Hoje é quarta-feira já. Hoje é quarta-feira, são 2h32 da tarde. Ai, ai, vamos voltar ao trabalho, né? Dá meu chinelo! Galera... Gente... Baixa. Mano, manda pra família, baixa. Gente, missão agora é pegar o chinelo da Vênus. Kiko pegou meu chinelo. Ai, meu Deus. Kiko. Toma aí.
nada. Filho, devolve o chinelo, devemos. Aqui, ó, filho. Ali, a bola. Vou pegar a bola aqui, hein, filho. Aqui, vou pegar a bola, hein. Joga no chão. Olha lá aqui. Não! Ah, galera, acabamos de gravar aqui. Gravamos o dia inteiro. Quer dizer, dia inteiro não, a tarde inteira. Mais um vídeo que a vida fosse respondida em música com funk. Ah, em breve tá aí no canal. Vocês vão ver. Em breve. Certo? Ai, que dia belo. Ui, que perrengue. Esse Kiko é maluco. Bota a luzinha aqui, ó. Já botou a luzinha aqui? Já. Aqui, Vênus. Agora ele tá tomando conta da bola. Caraca, maluco. Sete. Esse jogador de vôlei. Ai, gente. Vamos guardar os troços agora, arrumar isso aqui. Tira esse bagulho daí. Cadernos, prostas. Assim na favela, vai sentar no grão. Qual é, rapaziada? Hoje é sexta-feira! Vamos gravar um vídeo agora! Vou gravar com a Manu agora! Ai, ai! Manu tá aqui em casa. Vamos gravar um vídeo agora, boladamente, bolado, para nossos queridos e amados seguidores deste Brasilzão tão lindo de meu Deus. Manuela demorou 3 horas e meia, 48 horas, 49 para se arrumar, mas finalmente ela conseguiu terminar. Vejam agora, depois de 2 horas e meia de produção, cadê ela? Ela conseguiu terminar de se arrumar, cadê ela? Deixa eu ver, cadê, mano? É, até que ficou bem arrumada. Vamos gravar. Rapaziada, muita edição o dia todo, cara. Minha vida é essa. Minha vida é de editar vídeo. Minha vida é o tempo todo gravando e editando pra vocês. Eu amo fazer isso. Muito obrigado, meu Deus, pela minha vida. Se vocês têm um sonho, corram atrás dos seus sonhos. Hoje eu vivo esse sonho de poder trabalhar com o que eu gosto, fazer meus vídeos e vocês adoram. Muito obrigado, Senhor. Só tenho que agradecer, agradecer mais e reclamar menos. Certo? Vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Amanhã vai ser o lançamento oficial da loja da Paola, com a Tati. E tomara que seja um sucesso. Torçam por ela aí, que dê tudo certo. Vou filmar lá o evento pra vocês, vai ser amanhã. Vocês vão ver no próximo vídeo, beleza? Muito obrigado a todo mundo que está assistindo, acompanhando a nossa vida. E é isso, meu pessoal. Muito obrigado por vocês existirem aqui na nossa vida. Vocês são demais. Falou? Um abraço a todos. Os outros vídeos anteriores estão aparecendo aí na tela, caso você não tenha visto algum deles. E é isso, galerinha. Um beijo no coração. E até o próximo vídeo. Falou? Agora, sexta-feira aqui começando, eu vou começar outro vídeo pra vocês. Valeu? Beijos, abraços. Fui.